Começou a fazer um barulhinho assim na primeira partida do dia. Tec, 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 tec. Nossa. Como vocês estão, pessoal? Tudo certo? Eu tô com sono. Agora são 9 horas da manhã, eu já fiz tanta coisa hoje, credo. Vamos lá, pessoal. Como vocês podem perceber, eu estou postando vídeo todos os dias, né, praticamente. E, na verdade, todos os dias, já desde o começo do ano eu tô postando vídeo todos os dias. E isso tá me dando muito trabalho, mas até então eu acho que isso vai me trazer uma recompensa futuramente, né? Só que hoje eu não vou conseguir produzir conteúdo para vocês interessante, porque aconteceu um probleminha assim, só que na minha cabeça isso tá assim, sabe? Por conta das bateção de... Vou tentar explicar aqui pra vocês o que tá pegando. Dia 28, antes da virada do ano, eu fui trocar o óleo da minha moto. Tava faltando 100 km, se eu não me engano, pra bater 2.000 km, né, rodado, e eu troco o óleo com 2.000. E, nossa, só de eu falar essas coisas assim, já me bate arrependimento de ter trocado o óleo. Puta que pariu. Aí eu fui, troquei esse óleo, pá, porque eu queria viajar, não sabia qual o dia que as oficinas voltassem a funcionar depois da virada, não sabia se era dia 3, dia 4, dia 5. Pensei, vou trocar, né, pra me garantir ali, pra não passar muito dos 2.000 quilômetros. Beleza, troquei. Peguei a moto, fiz uma viagem curta, foi até aquele vídeo que eu fiz em 2025, será o recomeço, né? Primeiro vídeo do canal, como vocês podem ver no próprio vídeo, eu enrolei o cabo. E no outro dia, fui dar a partida na moto. Nossa. Tec, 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 não é um barulho normal. Tec, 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 não é um barulho normal pra se fazer numa moto. Principalmente 2 cilindros, né? Aí beleza, eu pensei, caramba, mano, o que tá pegando? Já vou marcar uma revisão geral pra fazer, que de todo jeito, todo ano eu faço, né? Em janeiro eu faço uma revisão geral, pago os documentos e faço uma revisão geral pra meio que ficar tranquilo o resto do ano todo e não me preocupar com moto, sabe? Beleza, agendei a revisão geral dia 5, levei a moto pra fazer revisão. Geral mesmo, cara, desmonta tudo, vê tudo, confere tudo, porque ele sabe que eu sou viajante, né? Então ele confere tudo pra mim, me liga, ó, quer que troca, quer que faz isso, quer que faz aquilo, e eu deixo zero aqui, esse ano vou viajar bastante. Beleza, nisso aí dele revisando, para no segundo dia de revisão, que é 2 dias de revisão, né? No segundo dia, ele vai, Mazak, deixa eu te falar, sua moto tá só com 1,3 litro de óleo, mano. Eu deixei a moto alta aqui, eu vi pelo nível ali, tava abaixo, eu fui conferir, tinha só 1,3 litro. Consegui sair só 1,3 litro. Aí eu pensei, caralho, mano, não é possível que foi isso que afetou meu motor. Tava andando só com 1 litro, ao invés de andar com 2,100, né? Que, pra quem não sabe, quando você troca o óleo com filtro, é 2,1 litros. E tava andando só com 1,3 litro de óleo, enrolando o cabo, sem dó, sem piedade, porque, pô, quando você troca um olhinho novo é bom enrolar o cabo, né, mano? Talvez o cara achou que era uma phaser e colocou 1,3 litro. E eu, pô, nossa senhora, beleza. Fui lá no cara que trocou o óleo, falei, ô, mano, ó a merda aí, ó. Tô começando a fazer um barulho, pá. O cara já começou a jogar meio que a culpa em mim. Ah, mas só 800 ml a menos não faz diferença, não. Ah, mas dá pra andar até com 200 ml que o seu motor não trava, não. Deu, pô, mano, mas afetou o motor, afeta. Senão, se fosse assim, não tinha especificação de quanto de óleo tem que colocar, calibração de pneu, quantas libras tem que colocar, entendeu? Por que tem nível das coisas? Porque tem que andar com o negócio sempre bonitinho. E eu sou chato, viu, pessoal? Eu sou chato. Minha moto não tem problema, não tem nada, porque eu cuido muito, tá ligado? Muita gente fala às vezes, pô, mas aqui é inconsequente, só pega a moto, não leva ferramenta, não leva nada e viaja longe. Exatamente porque minhas coisas é tudo tudo tipo, meio bem cuidada, sabe? Nossa, vai que não sai. Mas as minhas coisas é muito bem cuidadas, sabe? E eu faço isso em janeiro, né? Exatamente, cuido de tudo exatamente pra, tipo assim, pegar a estrada com segurança, com a cabeça tranquila de que tudo vai sair perfeito. E o cara começou a jogar muita culpa. Ah, a mulher do cara começou a falar, por que você não viu que ele colocou só 1 litro? 1,3 litro? Eu, pô, mano, eu não sou mecânico. Ah, mas você tava na filmagem, você tava do lado. Eu, pô, mas eu não sou mecânico, mano. Mas agora eu já aprendi, né? A partir de agora tem que ficar assim, ó. Aí, ó, coloca aí.
porque, né? Aí falei, aí começou a jogar muita culpa pra mim, não sei o que. Eu falei, mano, começou a falar que né, normal, esses motor é normal, nenhum motor dura pra sempre. Aparece um barulho em outro. Eu, mano, essa moto tá com 50 mil km rodada. Esse motor dessas motos não dá BO de nada. Eu sei disso. Você pode jogar na internet, tenta achar um motor de MT-03 ou de R3 batido, você não acha. Você acha com 200 mil km rodado. Um parceiro meu tá com uma com 180 mil rodado, nunca abriu, lá em São Paulo. Beleza. Bate boca. Eu falei, puxa na câmera, mano. Puxa na câmera. Isso aí foi porque eu tava com o óleo baixo. Não, acendeu. Deu, pô, não acendeu. Porque eles falaram que se não acendesse é porque não foi o óleo. Deu, pô, mas prejudica, pô. Se rodar com óleo baixo vai prejudicar, obviamente. Vai prejudicar. E antes não tava com barulho e agora tá. Antes tava com óleo completo, colocou óleo pouco, né? Pouco óleo e começou a fazer barulho. Então o problema é o quê? Foi o óleo, mano. Começou meio que jogar, eu falei, mano, puxa nas câmeras, puxou na câmera, viu que o cara realmente tinha colocado um óleo 300 na minha moto. Falou pra me deixar a moto lá hoje. Vou deixar a moto dormir lá hoje, que eu falei, né? Que é só na primeira partida do dia ali que faz esse barulhinho. Dura pouquinho, viu, pessoal? Uma coisa que eu sou chato mesmo. Muita gente vai falar, pô, mas que frescura, mano. É porque eu sou chato, sabe? Ele disse que pode ser o tensionador de corrente. Só sei que aconteceu isso, me desanimei pra caramba, porque até então, pô, eu gosto muito das minhas coisas muito certinho. Troquei o óleo antes, paguei caro, pessoal, 200 conto troca de óleo dessa moto com filtro. Pago, do nada, tá tirando um carro aqui na porta agora pra me atrapalhar também. Tô muito estressado ultimamente, por isso que eu tô tomando café. Vou deixar a moto lá hoje. Já eu vou fazer um vídeo, aliás, viu, pessoal, dessa revisão que eu fiz, né? Que é uma revisão geral ali, igual eu fiz da NMAX. Pra quem não acompanhou, vou deixar linkado aqui em cima, aqui, em algum desses lugares. Revisão da NMAX, onde eu economizei 500 pila, mano. Então é uma revisãozinha geral que eu faço sempre com o mesmo mecânico, porque o mecânico eu confio muito. Por que esse cara tá fazendo isso, mano? É um mecânico que eu confio muito. E se não fosse também... outra coisa que os caras da oficina do óleo, né, falou. Não, só de você ter levado a moto para outro mecânico, eu não tenho nada a ver. Então aí me quebrou mais ainda. Porque eu pensei, caramba, mano, graças a Deus que o outro cara notou, né, que o óleo tava baixo. Porque se eu tivesse trazido aqui, eles não iam notar. Mas eles falaram que isso também é culpa minha. Cara, só sei que eu tô desanimado. Desanimei da moto, desanimei de uma par de coisa, tá ligado? Por conta disso. Eu acho que se resolver tudo, né? Porque eu não sei ainda se vai resolver tudo, mas se resolver tudo, beleza, pá, volta, reinicia. Se não resolver, eu vou vender essa moto, vou fazer alguma coisa, sei lá, mano. E esse vídeo aqui é simplesmente pra desabafar com vocês o que tá pegando, né? Tô postando vídeo todos os dias. Hoje eu tava sem conteúdo pra fazer, falei, vou desabafar um pouco com as pessoas o que tá acontecendo, né? Que aliás é um vídeo interessante, né? Eu meio que começo a filmar um dia a dia, um vlog, alguma coisa do tipo com vocês. Começou uma barulheira aqui agora, então eu vou finalizar o vídeo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você não for inscrito, se inscreva, deixa aquele like maroto e até o próximo vídeo. Falou. Triste.